Como é amigo? Como é, amigo? O cara da MP9 levou todo mundo. Invadindo o corpo aí. É uma need pra fazer rezar. Boa, foi tudo certo. Plano de Deus. Pra dar um check no drone. Ah, mas tá rezando seu amigo, velho. Cara lá curando. Fudeu. Os leão. Meu Deus! Um cara das costas, eu acho.